Hotel ligado. Estamos prontos. Essa foi a volta mais rápida até aqui. Muito bem. De uma volta de combustível agora, o tanque está vazio.
Os reparos no carro nos deixaram um pouco para trás. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:28,9. Thank you.
tela de configurações do carro, no painel multifuncional, permite alterar vários ajustes enquanto você pilota. Abra a exibição com o botão MFD, então navegue para cima ou para baixo até o ajuste que quiser alterar. Atenção pessoal, liberem a garagem. O carro está pronto para sair. Você acabou de fazer a volta mais rápida. Bom trabalho!
menos de uma volta de combustível agora, o tanque está vazio. Nossa melhor volta até agora é de 1 minuto 28,8. Oh!
todos prontos? Ok, vamos lá. Essa foi a volta mais rápida, fantástico. Acho que a chuva vai chegar logo. Vou manter você informado conforme as condições mudarem. Menos de uma volta de combustível agora, o tanque está vazio.
nossa melhor volta até agora é de 1,28,4. Essa chuva vai continuar piorando pelos próximos 15 minutos, pelo menos.
E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Nunes, Hamilton e Sebastian Vettel. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã. Muito bem, você conseguiu um bom resultado. Tente repetir a dose na próxima corrida, certo?